me pedindo bastante para passar os linkzinhos de todos esses produtos que chegou do AliExpress, né? Esses aqui são os que eu já testei e gostei, né? Pastilhas aqui da Taigotech. Essa aqui, ó, veio junto com o suporte, né? Ó, aqui tá até uma da Taigotech que eu tô usando, tô gostando bastante. E o suporte de lâmina de Bedamic. Isso aqui eu já testei e gostei. Esse aqui foi o que chegou por último agora, o suporte 06, 07, 08 e 10. Vem o kitzinho, né? Vem os 4 aqui, ó, com as chavinhas e tudo mais. Esse aqui já vem pronto, tá? Vem esse kitzinho aqui, ó. Os 4 suportes com as pastilhas. E veio mais essas coisinhas aqui também essa semana, ó. Pastilha de acabamento que me indicaram. Isso aqui é tudo indicação de vocês, tá? Pastilha de desbaste, lâmina de bedame. Tá tudo, o link da descrição. Qualquer coisa manda um eu quero, que eu mando pra vocês também. Só essas brocas de centro que eu não vou recomendar, que eu ainda tenho que testar. Só que a primeira que eu fui usar já estourou um lado aqui, tá? Até lá no torno já estourou um lado. Isso aqui eu não vou recomendar pra vocês não. Mas isso aqui